Olá, pessoas. Só ajeitar aqui um pouquinho a minha câmera para ficar mais ok. Chegou na hora certa, Fefe, eu tava te esperando. Então, boa noite, Fefe, boa noite, Julie, boa noite, Karine, boa noite, Aplac-Plac. Olá, Júlia. Como vai? Seja bem-vinda ao nosso TED Talk, quinto. Ao nosso joguinho. Hoje vai ser a segunda live de Rayman 2, The Great Escape. E hoje eu espero que tudo dê certo. Então, confirme aí pra mim se o áudio tá bom, se, né, tá tudo ok por enquanto, né? Importante, porque eu não quero ter estresse hoje com o streaming. Eu modifiquei agora para o Streamlabs. Vamos ver se é mais leve, vamos ver se é mais tranquilo de fazer a live, né? E hoje nós temos a segunda parte de Rayman. E hoje está top, André. Beleza, beleza. Ah, eu não acredito no Mark. Então, olá, Mark. Já começa muito bem. He-Man, não, Rayman. Rayman 2. Então, olá, Ari. Vamos iniciar o joguinho. Eu notei que na última live deu bastante problema, até mesmo com relação à qualidade do gama da imagem. Que vocês estavam vendo o jogo muito mais escuro do que eu estava vendo na minha tela. Então, aquela parte, por exemplo, de eu fazendo meio que um jet ski, né, com aquela serpente do Lago Ness, estava terrivelmente escuro para vocês e para mim não estava. Então, eu tentei ajustar um pouquinho a qualidade do gama da imagem para ver se fica um pouquinho mais claro para vocês e também vamos ver se o jogo vai funcionar de boa, porque para mim funciona de boa, mas para a transmissão começa a dar uns traves loucos, né? Então é isto. É isto. Vamos começar então? Aqui, certo? Achei que o jogo era dark mesmo. Não, não é tão dark assim. O que eu tô vendo aqui, ele é bem mais iluminado. Lógico que tem as partes, né, escuras e tal, mas não é isso tudo. Ok, vamos dar aqui um load. Vamos aqui no nosso savezinho do Paul. Que na última live, e infelizmente não tem como vocês assistirem, porque eu fui um idiota e acabei apertando no botão na Twitch. Tá, pera, gente. Muito mais claro, muito mais. Isso tá ruim ou tá bom? A culpa é da Twitch, André. Tá, então me confirmem. O jogo tá ótimo. Beleza. Pra mim tá de boas, tá bom. Beleza. A gente não enxergava e não sabia. É a visão do míope, né? Mas vamos lá. Eu acabei apertando na Twitch um botão que eu não li, eu tava ocupado e, né, a vida do jovem acadêmico, né? E eu acabei excluindo todos os vídeos da Twitch. Então, isso acabou também influenciando em excluir o primeiro vídeo desse gameplay. Então, vocês, quem não assistiu na última live, infelizmente, me desculpa, mas vocês perderam as cinco primeiras fases do jogo e eu consegui a primeira máscara do jogo, né? Porque o intuito desse jogo é o Rayman, nosso querido Rayman. Consegui quatro máscaras, que eu não lembro o nome agora, mas são quatro, e eu consegui a primeira. E o intuito dessa live é conseguir a segunda. Então, com sorte mesmo, vamos fazer quatro lives, cada uma com uma máscara, certo?
E esse jogo, para quem não sabe, ele tem 21 anos já. Ele é de 2000. E ele é bem bonito. Eu tô jogando aqui na versão de Dreamcast. E essa edição, ela é uma das mais bonitinhas. Opa. Tá, eu preciso. Meu Deus, não aceito de que nasceu em 2000 tem 21 anos. Sim. Aceite, Steffi. Nós estamos velhos a esse ponto. E esse jogo tem 21 anos. E é isso aí. É esse jogo que tem para PlayStation 1, tem para Dreamcast, tem para PC. Tem para uma série de outros jogos ou outras plataformas. Eu já não vim aqui nessa fase. A velhice. Eu tenho a sensação que eu já vim nessa fase, mas. Eu vim certo, gente. Deixa eu só conferir. Não. Tá, sai do jogo inteiro. Quem nasceu em 2000 tem no máximo 10 anos, exatamente. Exatamente isso. Tá, eu tava realmente num ponto anterior. Acho que é esse. Ok. Agora estamos certos. Olha aí, o grilozinho agiota. O agiota voltou. O jogo tá rodando bem, galera. Tá tudo ok. Como é que. Caceta. Essa voz me quebra sempre. Quebra, quebra demais. Não. Tudo ok. Muito bom. Meu Deus, eu não consigo mirar nele. Oh. Essa fase é legal. Olha aí, a Julie já tem já memórias fotográficas. Será que eu tenho que pular no dito cujo? Não é. Vamos ver o que tem que fazer aqui, que eu não sei. Eu não prestei atenção no agiota. Ah, tá. Talvez seja isso, né? Trazer ele pra cá. Só vem o pequeno míssil. Não é. É, eu tentei pular o aquaplaque, mas. Vamos tentar aqui no espaço seguro. Ai. Putz, o timing tá foda aqui, hein, André.
desvio, sacana. Ah, destrói ele quando chega na grade. É, eu quero fazer isso. Só deixa eu tentar de novo. Ele não tá funcionando. Ai. Não era pra dar alguma coisa? Vem, vem tu. Não é isso não, gente. Me ajuda aí, ô Júlio. O que que tem que fazer aqui? Faz favor. Talvez explodir essas colunas aqui. Eu lembro dessa fase muito bem. Que acho que todo mundo fica muito tempo aí tentando descobrir o que fazer. Ah. Então, por favor, Júlio, esclareça para todos nós esse impasse. Você vai descobrir, não vou falar. Caraca, Júlio. Caraca, Júlio, eu te emprestei um Uncharted, cara. Caraca, eu te emprestei Assassin's Creed Black Flag, meu jogo favorito de PlayStation 3. Não, ela não confia na minha inteligência, ela só quer ver o caos. Ah! Pelo amor de Deus! Era pra montar no sujeito? Meu Deus, que coisa achada no acaso. Bravo, você descobriu. É, você sabe agora como montar num casco. Ok. To go faster to get off. Mas não pode sair se você estiver indo muito rápido. Muito bom. Muito bom. Que merda é essa? Sabia que era alguma merda. Não me engana. Espera aí, Júlio. Você tem que fazer ele correr até ele. Aí, meu amigo. Fazer ele descansar, aí sim você monta nele. Mas aí no seu caso você pulou junto e aí acho que deu para perceber o que aconteceu. Só agora que a Júlia explica essa sacana. Medo. Tá, eu acho que isso aqui ainda não posso interagir, né? Deve ter algum poderzinho que eu preciso pegar ainda. Júlio é uma sacana. Não tem respeito pelos mais velhos. É isso. Como é que era mesmo para poder ver isso? Então, jogo a minha coisa lá no alto. Enfim. Fazer ele cansar. É isso. Rapaz, hein? Meu Deus, hein? Só alegria esse jogo. Vambora.
Só alegria. Ah, o jogo quer a minha felicidade, o jogo quer o meu sucesso. O jogo quer o meu sucesso. Então, gente, se prepara aí, pega uma pipoca pra poder ver a minha desgraça. Eu vou errar muito ainda. Ok? Então, simbora. Vou tentar ir pela outra rota, que a outra rota pelo menos tem a espadinha vermelha. Olha aí. É, só que faltou pular, né? Mas tudo bem. Vamos lá. Cansa, filhão. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Vem. Agora vai, hein? Agora vai, hein, Brasil? Nossa, tem que ter um controle na mão gigantesco. Caraca, tem que ter um controle muito gigantesco na mão pra poder mexer nesse treco. Nossa, começou errado. Eu também sofreria nessa parte, sim. Você entende a minha dor. Não pode bater. Tá fora de cogitação. E olha o tamanho do corredor que eles me oferecem. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Isso é injusto, jogo. Glória a Deus, glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Só sendo temente ao Senhor para poder. Vamos lá. Menos isso me surpreende que Crash Bandicoot ainda não montou no míssil. Exatamente. Nossa, você falou tudo agora. Tem que ir até onde com esse negócio. Meu Deus. Pelo menos uma parte já foi, eu sei. Uma parte já foi. Tá, aqui não dá pra ir. Muito autocontrole. Muito autocontrole, Fefe. Essa fase é memorável. É memorável, óbvio, porque nunca vai esquecer. Tu vai sonhar com essa merda. Não. Não acho que posso pra ele, não. Nossa, deu uns lag aqui agora. Absurdo. Ô, jogo. Tá comigo, não, jogo. Tá pulsando bemzão até agora. Traumático, eu diria. Ah, tem um breguete aqui. Será que é ali que tem que lançar, hein? Não é, né? Se tem um breguetinho aqui de lançar bomba. Lançar esse fluffer nutter aqui. Então precisa servir pra alguma coisa. Pra cá não é. Vamos ver aqui. Não, não é. Então,
Provavelmente ignorei alguma coisa. Primeiro deixando claro que ele é maromba. Colega, você tá mal, hein? Cafeteiro. O gráfico maravilhoso, né, gente? Acho lindo. Precisa de uma poção de vida. Tá escondido próximo da entrada da Masters of Awakening. É um lugar chamado de Caverna dos Pesadelos. Dos sonhos malvados, dos sonhos maus. Que queixo é esse, santo Deus? É. Não esqueça que de... Okay. Obrigado, amiguinho. Vamos consertar essa elefantice aí. Essa elefantice tem tratamento. Tá. Então eu tenho que voltar em um lugar para poder pegar uma Life Potion, não é isso? Não, em que lugar é esse que eu entrei, Jesus? Não, volta. Fala os nomes dos locais. Ah tá, The Fairy Glade tem que tratar B. The Woods of Light, The Fairy Glade, The Marshes of Awakening. Tá, então eu tenho que vir aqui e pegar uma poção de vida para aquele nosso brother. Ok, tem esse lance de ficar revisando fase, pelo visto. Ó, tipo, essa fase aqui, por exemplo, ela era absurdamente escura pra vocês no jogo. Será que é aqui mesmo, gente? Eu não quero enfrentar essa fase de novo, não. Ai, socorro. Só salvamos. Era tudo buio. Total. Nossa, gente, não tô com paciência alguma pra poder reviver essa fase. Me esclarece isso daí, o Júlio, só pra adiantar ao meu lado. Acho. Eu acho que é isso mesmo, cara. Ok. Então, simbora. Mas não me lembro. Tá bom. A gente dá nosso pulo aqui. Meu Deus, como é que era o botão pra... Ah, tá. É. Nossa, refazer tão cedo. É, carinho. Tô um pouco desesperado aqui agora. Nossa, isso recupera tão pouquinho.
É, não tá tendo aqueles breguetinhos pra poder pegar aqui. Mas eu não sei o que tem que fazer aqui. Ei, colega, o que a gente vai fazer aqui? Tá. Mas acho que é porque acho que daí você vai pra fase que eu falei que eu gosto muito. Tá. É, a fase ela foi mexida, ela não tem coisa aqui que eu já peguei, por exemplo. Ai, jogo. Ai, não. Piranha maldita. Ela me persegue, mano. Que isso? Nunca vi isso. Sai. Mas o rapaz não é. Mas não foi mais fácil? Ah, é aqui mesmo, hein? Talvez. General, for stema malay. It's you two, yeah. É isso, Brasil. É isso. É, eu não sei o que eu tenho que fazer. É estranho. The Marshes of Awakening, The Bayou. Isso tá certo. Que não pediu pra poder voltar nesse Marshes ou não sei o quê? Eu também não lembro. Travou aqui, gente. Se quiser, eu boto no Google. Bota aí rapidão, porque faço ideia. Eu repeti a fase e não deu em nada. Foi só exatamente a mesma coisa que eu fiz na primeira live. É isso, Brasil. Fala. Fala moção, fala mocinha! E aí, Gabs? Tudo bom? Deixa eu tá, meu brother. Eu tô com suas lives, cara. Cadê as lives de Resident Evil? Cadê? Aqui Rayman 2, The Great Escape, jogo saudoso de Julie da Silva Sauro,
Jano, the guardian of the cave of bad dreams, has the elixir and gives it to Remen when he chooses not to take any of the treasure that he finds at the end of that level, regarding himself. Ah! Eu tô esperando a capa me dar patrocínio pra parar de piratear o jogo. Então, Fefe, a gente tem que fazer a fase sem pegar nada. Vamos lá. Isso não é difícil. Não é difícil at all. Vou ver mais algum guia. Não, beleza, vamos testar. Mas, pô, mano, mesmo que não seja. Mesmo que não seja de Resident Evil, cara, faz qualquer coisa, cara. Faz aí de. Sei lá. Faz do jogo da Barbie que eu vou estar assistindo, cara. Aqui é tranquilo porque não tem nada mesmo. Vou fazer de gabão. Eu assistiria. Ok, até agora não peguei nada. Não peguei nem o checkpoint. Nossa, que sorte, meu irmão. Ah, o piranha. Ela corta, meu irmão. Sai. Foi, hein, gente? Foi, Brasil. Cara, como eu e as pessoas que joguei isso na infância descobrimos isso? Eu não faço ideia, gente. Pinheiro Hot Takes Gabon. Tem outro guia falando que ao invés de pular na Vitória, Regia e ir para a água. Meu Deus. Tem outro caminho que faz outra coisa. Ah, não, não, pera. E? Sim, eu lembro que tinha que voltar nesse nível, mas não sabia o que tinha que fazer. Jogar basquete com o próprio corpo, gente. É um surrealista. É, acho que no começo dessa fase tem que ir para outro lado, tá? Então, vamos refazer essa jossa. Thank you.
Nossa, encarar essa fase duas vezes pra. Vambora. Perfeita demais procurando. Sim, maravilhosa. Dadan. Aqui não posso. Vamos dar uma olhada. É, realmente tem aquele caminho ali, ó. Pode levar a outro lugar, então vamos nele. Au! Eu realmente nunca vim aqui. Nossa, tava na minha cara, ô Julie. Me fez. Esse tempo todo. Qual foi, meu irmão? Qual foi? Sai! Essa parte tá escura mesmo. Meu Deus, gente, mas que jogo horrível! Eu consigo ler sua mente. Você sabe o nome desse lugar. Você está agora pronto para entrar na caverna dos pesadelos. Mas antes de você entrar, você precisa me dizer alguma coisa. Eu tenho um tesouro escondido e precioso ali dentro. Você pode ficar para você, se você me tancar. Tá, eu vou te dar um começo da hora, mas não desperdice meu tempo. Se você conseguir, se eu te, eu não consegui ler, jovem. Ah, agora eu sei, agora eu entendo por que isso aqui é a melhor pra Julie. Olha o naipe desse lugar. Cheio de caveira gigante. Olha aí, já comecei bem. É a casa do Derek. É isso que foi moldando a personalidade da Julie no decorrer dos anos. Do jogo. E a mina aqui falando, o destino do mundo está em suas mãos. Sendo julgada pelos jogos da infância. Nossa, quase que caio, socorro.
Isso não vale, jogo. Meu Deus, por que você não pulou, Rayman? Por que que não lançou o punhozinho? Eu apertei a porra do punhozinho. Meu Deus! Seletivo, às vezes ele quer pegar a argola, o anel ali roxo, às vezes ele não quer. Então, paciência. Obrigado. Que é isso? Tem monstro ali, hein? Ai, caraca! Ai. Beleza. Ok, muito bom ver o André. Mas rapaz, é um nível de Tom Cruise que eu preciso ter nesse jogo que é admirável. Faz isso comigo não, jogo.
O jogo real te deixa apreensivo só por conta de umas meras plataformas, cara. Ah lá, olha isso! Meu Deus! Pegar esse treco aqui, levar ele lá pra Pachacaparelas. Nossa, cara, esse jogo não é de Deus, não. Esse jogo não é de Deus. Graças a Deus o jogo percebeu que eu sou burro. Entendeu? Foi. E foi, foi. Mas tá nervoso? Eu tô nervoso. É um jogo difícil. Olha o caminho que eu tive que fazer, meu irmão. Ah. O que eu fiz? O que eu fiz? O que eu fiz? Ainda bem que o jogo facilitou a vez e fez a boia aparecer onde você esteve com a pela última vez no começo. Nossa, isso é uma. Falta outra. Sai. Ok, uma já foi, faltou azul. Sai. Será que é pra ir mesmo? Acho que é pra cá. Mas que merda é aquela? Tá bem. Hahaha. Seja um timing. Um timing. Ele me vai cair. Ah, vambora. André descabelando ao vivo, sim. Voltei do começo, velho, porque eu morri. Eu morri porque eu fui pular muito perto da quina da plataforma. E eu morri. E essas vidinhas que não dá nada, cara. Ela dá tipo 1% de vida. Aqueles lames vermelhos aí. O povo tem saudade dessas coisas. O quê? De jogo difícil? Agora eu sei porque eu nem jogava nada quando era criança. Era tudo muito difícil.
Agora você já tá treinado. É, eu tô treinado. Não tô mais passando vergonha nessa parte. Mas... nunca diga nunca. Por favor, não me diga que o orbe amarelo voltou. Provavelmente voltou. Cara, esse lance dele focar não dá certo quando tem dois. Essa é a frase de criança gamer nos anos 2000. Que já recomeçou a fase pela quinta vez. Agora já tô treinado. A força do ódio era importante, era muito importante. É por isso que muitos dos jogos antigamente criavam caráter, né? Você saía mais forte, até mais velho depois de um jogo desse. Depois dos anos que você desempenhou tentando zerar. Vamos primeiro nessa parte aqui, porque essa parte ainda tô com bastante vida e eu quero saber como faz, porque a do orbe amarelo eu já sei. Então isso aqui, meu povo, isso aqui tem um timing. Qual é o timing? Vou ver agora. Acertei o timing. Não pode dar um pulo só, o André. Você tem que dar um pulo e planar, André. Tem que cair com estilo, André. Cada pulo é um ataque cardíaco, sim. Olha a sacanagem, cara. Tem que voltar com esse orbe por essas plataformas. Pelo menos salvou aqui, né? Ok, acertei. Não foi tão difícil. A bola não quica. É, ela não quica, ela só cai. Beleza. Agora pra cá, eu vou ter que jogar pra lá. Tudo culpa do Newton. O Gabi chega e a stream muda. Beleza. Se ele foi, eu vou também, né? É, pensando bem, foi até mais fácil que a outra. Poxa, podia encaçapar direitinho, né? Podia. Pra não ter esse trabalho. Pronto.
agora nós vamos para essa daqui. Mas é real, se não fosse pelo Newton, pelo Isaac Newton, o jogo seria muito mais simples. Eu só levitaria, ok? Seria muito mais fácil. Não faz isso, jogo. Ele está igual o Stalin, mano. Jogo do céu, não faz isso comigo não. Bom. Vamos ver, quando você vem. Pra passar o fim de semana. Esqueci a letra. Claudinho Buchecha. A gente tem que rememorar os anos 90. Porque esse jogo foi a última coisa que lançou os anos 90. Quero te encontrar. Quero te amar, você pra mim é tudo. Nossa, aí, Gabi, ô, Gabi. Minha terra, meu céu, meu mar. Quero te encontrar, quero te amar. Jesus fucking Christ. Agora vai em Brasil. Você ignora tudo que eu faço. Você vai embora, né? Não é isso? Ih, lá vem o cara. Uma viagem termina aqui. Jesus. Meu Deus, ele tá vindo. Ele está vindo. Gente, olha aí um exemplo de jogo em segunda pessoa, porque a câmera não é em terceira pessoa, a câmera está mostrando o monstro. Nós somos um monstro perseguindo o Rayman, então isso aqui é segunda pessoa, é um jogo em segunda pessoa. Concorda ou não, Pepe? Você ia falar isso, né, Pepe? É! Você ainda controla o Rayman. Sim, é! Ai meu Deus, jogo! Meu Deus, não consigo acertar esse sujeito! É pra acertar mesmo esse sujeito? Eu não sei. Eu não tô conseguindo mirar nele. Não é isso. Não, não é isso também. Sim, é pra bater mesmo. É uma crosshatch de chapéu, é isso aí. Aqui não tá mirando no bicho. Não tô conseguindo mirar nele. Ele não tá sentindo dor nem nada. Ah não, chase him to the very end, sei lá. Chase him to the very end.
sentido. Ah não, tem uns draguetinhos ali, ó. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Eu acho que eu já sei, já entendi. E tem uma continuação da fase ali no finalzinho. Aí azedou o palmito, porque eu não tem como ir pra lá. Oh, I see. Pô, gente. Ai, isso é difícil. Oh, não. Vamos lá, gente. Vamos lá, gente. Reta final, reta final. Pelo amor de Deus. Entendi. Tá bom. Tá bom. Tá bom. Cara, que fase loucaça, meu irmão. Agora eu entendo por que o Júlio gosta tanto. Ela é muito intensa. Nossa, consegui todos. Ai. Qual foi, menor? Ah, não vou alcançar. Alcancei. Nossa, muito longe. Quase, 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 Brasil. Momentos tensos, momentos tensos. Que é muito longe essa plataforma. Ah, não! Não, não! Ai. Ainda bem que o jogo me dá essa moral com essas vidinhas aqui. Porque o jogo sabe que... isso aqui pede. Ah, é muito longe, André. É muito longe, muito longe. Quase pena na cabeça. Não! Nossa, tem que ser muito coordenado. Mas vambora. Não posso me atrasar. Eu já tenho que papum, papum, papum. Vamos lá, vamos lá. Não.
Tem que chegar perto, voo, porque é vida boa. Ai, Julie, cara. Eu tô amando esse momento Julie mestra, sabe? Julie crazy. Você não é forte o suficiente, você tem que bater forte. Você tem que bater primeiro. Você não tem que mostrar misericórdia. Aí, não dá. Qual foi seu marica e seu... Você não aguenta um jogo de 2000? É isso que tá me quebrando. Eu tenho que pular direitinho. Mas vamos lá. Eu vou esperar a primeira plataforma chegar mais perto. Mais perto mesmo. Tipo assim. Pelo amor de Deus, eu consegui. Eu fui crente que eu tava mirando. Quase, jogo, quase. Não, jogo. Beleza, bom lanche pra você. Atac. Obrigado pela boa sorte, eu tô precisando. Porque esse jogo não está fácil. Olha o desespero. Não pode bater desespero, o André. Aê! Consegui! Foi o lanchinho da Plac-Plac que me deu sorte. Inacreditável! É ouro! A doença do ouro. Você me derrotou. Meu tesouro é seu. Tome tudo o que quiser. Ah, agora que... Eu não quero tesouro. Eu só quero o... Só quero o lance lá. Você tomou a decisão certa. Você merece isso. Tome. É o elixir da vida. Guarde o preciso. Guarde-o com cuidado. Nossa, aí sim, hein? Aí sim, Brasil! Valeu, falou. Agora sim a gente pode voltar lá, o nosso brother. Nossa, o problema é esse. Tem que voltar a fase toda, né? Cansa.
Ah não, peraí. Olha, o dano mole. Não acordei os dois, que vacilo. Aqui eu já vim. Só vem, rapaz. Vou fazer enjoada. Ah, jogo. Pode dar esses. Olha, olha, não faz isso comigo não. Aí, foi. Vou aproveitar e ver o que é isso aqui, né? Se é ali mesmo. Não é. Agora vai, Brasil. Agora sim eu posso te ajudar, coleguinha. Obrigado, amiguinho. Nossa. Nossa, ele é tipo um agiotão. Jesus. Os sorrisos desse jogo, sim. São muito engraçados, pelo amor de Deus. Que lugarzinho é esse? Posso saber? É só pegar a vida, né? Ia falar de agiota também. É, foi o agiotão aqui. Em carne e osso. Obrigadão. Agora eu posso continuar a fase. Uou.
Que temos aqui? Nossa, que medo de cair, né? E terminar a fase ou não ter parado nada. O jogo. Nossa. Só. Essa trajetória. Ah, tem um bichinho ali. Vamos salvar ele. No jogo. Agora sim! Vem, grandão! Vem, agiotão! Opa, agora o próprio jogo já tá travando. Valeu! Não tem nada aqui, né? Ok. Alto e lugarzinho sedento. Onde eles estão vindo? É muito estreito, mano. É muito estreito. É muito estreito. Luigi! Olá, Luigi! Estamos aqui jogando Rayman. Essa parte é difícil pra cacete, Luigi. Olha isso. Olha isso, meu jovem. Baixar a Twitch só pra ver André jogar esse jogo. Nossa, que honra! Meu Deus! Vamos lá! Ai, mano do céu! Eu tenho que ir mais rápido, eu lembrei agora. Eu lembrei agora, eu tenho que ir mais rápido, que não tem como ir na velocidade que eu tô agora. Ai. Ah.
Eu apertei A pra soltar, é B pra poder dar a. Meu Deus, onde é que eu fui mirar, Jesus? Agora sim. Tem que pressionar, né? Vamos lá, vamos entender isso, Brasil. Ai, com o tempo se decora essas porras. Sim, eu tô já decorando já um monte de coisa já. Ai, dá um boost. Ai, ai, ai. Não jogo. Não jogo. Não jogo. Calma, jogo. Calma, jogo. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, jogo. Meu Deus. Meu Deus, é difícil. Essa parte é difícil. Tem que acertar o lugarzinho certo. Onde é que eu nasci, gente? Meu Deus do céu. Pronto. A raiva que dá, Luiz, sim. Ai, socorro. Bora. Ai, não. Caraca, essa parte é muito difícil porque é muito estreito. Vamos seguindo aqui. Jogo do céu, me dá um save state ali, cara. Comecei errado. Cara, isso é muito bom. A Julie, cara, se regozijando de minha. De meu desespero. Nossa, virei pra. Não dá nada a ver. Susto, jogo. Começou a bugar. O Eminem podia passar de boa nessa parte. Meu Deus do céu, sim. Socorro. Treco cai. Treco cai.
Eu vou tentar, real oficial. Nossa, pronto. Eu vou tentar me desvencilhar desse bicho naquela hora que eu morro pela última vez. Porque não dá não, gente. Ó, aqui, ó. Não posso. Eu não posso sair do bicho. Eu não posso sair do bicho. Tá bom. Tá bom. Tá bom, jogo. É sangue que ele quer. Nossa, não posso perder minha vida toda aqui, não. Não tem como, porque é muito estreito. Que desespero essa fase. Meu Deus, esquece a segunda máscara. Hoje não rola. Caraca, Júlio, não é possível que seja isso. A pessoa que criou esse level, ela tá real passando mal no Tártaro agora. Ah, que bom! Que bom que o jogo não me fez passar vergonha e tentar fazer a fase toda do zero. Nossa, eu tô até mais aliviado, porque. Então, gente, é isso. Vamos ficar aqui até dar 2 horas de live. Esse é o meu TED Talk. Quase, hein? Quase, hein? André, você não usa o nitro. Eu tô tentando usar, só que não tô conseguindo saber a hora certa de usar. Ó, aqui você que tem que usar. A hora certa é nunca. Ai, mano. Ó, Brasil, ó, Brasil.
Ó, Brasil! Eu morri na porta. Mas, ô Luigi, se eu não usar o nitro nesse momento em específico, tipo no iniciozinho ali, eu acabo pegando a pedra caindo na minha cabeça. Espia. Ó, se eu não usar o nitro. É real. Tá bom, obrigado, Luiz. Tomei na cara. Jesus Cristo, que fase do demônio. Que fase do demônio. Eu lembro, porra. Foi o momento carteirada da Luiz. Real oficial. Ah, perdi. Perdeu. Perdeu o momento de vexame. Ok. Ok, minha mãe me chamou de merda. Tá bom, vamos lá. Acho que hoje ainda dá pra pegar a segunda máscara. Porque esse jogo realmente é muito difícil. Meu Deus, peraí, jogo. Peraí, jogo. Eu não tô sabendo lidar. Não tô sabendo lidar, jogo. Calma. Calma. Isso aqui virou aquele jogo 2D que a Julie me mostrou, que é dos bichos demônio perseguindo. Aqui você não me pega, otário. Nossa, que aranha feia. Bem que ela dá esse delayzinho, né? Pra bater. Meu Deus, ela continua perseguindo? Meu Deus. Meu Deus do céu, esse jogo é um. É passar mal o tempo inteiro. Meu Deus! Jogo, por que você mudou a orientação da câmera? Mudou a orientação da câmera do nada! Eu tava perdidaço! Gente, não é possível. Pode um negócio desse? Não pode. Vou lá aqui. Já pra pegar essa porra. Resetei.
vai estar muito mais longe. Não. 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 Não, jogo. Jogo, por que fazes isso comigo, jogo? A pessoa que fez esse jogo não gostava de criança. Isso é uma... Tá, eu vou experimentar pra ter um sujeito, peraí. Agora eu não tentei. Olha aí, ela tem um... Ela tem vida. Sacanagem, sacanagem. Sacanagem, sua aranha pérfida. Jogo do céu, você não tava fazendo isso comigo antes, jogo. Pronto, agora sim. Não, não. Vai, Brasil. Vai, Brasil. Aí, foi, hein? Foi, hein? Um sacrifício, mas foi. Ok. Sacana. Ei, Remember é o melhor. Abalou Bangu. E era isso? Que isso? Caraca, ele faz a dança da chuva, mano. Ai, muito bom. Muito bom. Que isso?
Ah, ele tá fazendo a dança da chuva dele ali. Nossa, a melhor pessoa, ele é um druida. É só isso? Ah tá, era uma plataforma que leva. Ah, tem que esperar o bonito aqui, porque ele que é o druida. Ele que manja. Bem bonito. O druida é lento, é. Ah, tem um trequinho aqui, ó. Nossa, muito bom. O druida com 18 de sabedoria, mais 5 de inteligência. Vai lá. Toma que o filho é teu. Não vai não? Tá bom, eu vou. É muito bom. Esse personagem não tem nenhum personagem da carreta furacão ali. Dele, mano. É. Total. Sacanagem. Não tenha medo, Globox. Não existe vergonha em sentir medo. Aquele navio era muito perigoso. Olha aí, mais um poder. A cara dele correndo, tá chorando. Ah, agora eu posso bater mais forte. Oh, muito bom. Muito potente. Toma essa. Ok. Cadê o Globox?
Esse barulho era ele tremendo. Ah, muito bom. Forte mesmo. Eu tenho medo, coitado. Essa plantinha aqui, o Blue Box. É. Meu Deus! Olha isso, Brasil. Entendi. Tá, mas antes eu quero. Tem um bichinho ali pra libertar. Ó, daqui já dava pra acertar. O surf não acaba. Aí. Mais fácil que eu pensei. Eu não peguei ali os looms, né? Ficou pra trás. Agora sim, vamos nos camuflar, porque eu sou uma planta. Qual foi? Prego. Yeah! Salvei o Lubax. Ok. É, o Globox eles deixam passar, um bicho gigante azul. Que fazem? É porque ele é simpático. É isso mesmo. Será que essa já é a fase da segunda máscara? Vamos ver. Se não for, vamos jogar só mais essa mesmo pra fechar a live. Que eu comecei com uns 15, 20 minutos de atraso. Então vamos fazer só mais essa fase. Vocês sabem me dizer, ô Luiz, ou Júlio, que essa fase. Ô, caceta! Se essa fase ela é a última. Se ela, não que ela seja a última, mas que ela seja a fase do chefão pra segunda máscara. Meu Deus! Tá.
Quase. Bicho forte pra cacete. Ok. Mas também a gente fez coisa pra caraca hoje, a gente reviu uma fase, foi a loucura. Tá, pera aí que eu esqueci como que se nada, tá. Vai, filhão. Eu esqueço como é que é esse jogo, que é uma merda pra nadar. Ah, meu Deus do céu, eu não sei nadar nesse jogo. Eu não sei nadar nesse jogo, é muito confuso. Taught to swim. E uso direcional. Para dive, para mergulhar é o coisa, né? Ah, então não preciso manter o... Tá, agora que eu entendi como é que funciona. Tá mantendo o dive direto. As mensagens não estão indo, ué. Por que tu mandou ajuda? Agora que eu aprendi a nadar, nossa, muito melhor. Muito mais fácil. Jesus. Nossa! Por quê? Ah, por que que... Por quê? Por que desapareceu? Não, volte! Poxa, arriscada pra cacete! Era só isso. Não era só isso. Era só isso. Não era só isso. Caraca! A porra do caranguejo! Aí. Nunca é uma coisa só. Mó longe. Longe pra caraca. A câmera.
Ah, acho que já liberei ali. É, aquele portão ali. Tava. Qual foi, caranguejo? Olha, isso não vale, hein, jogo. Isso não vale, jogo. Deus, que zoom é esse? Presumo que essa água seja ruim. Não é ruim. Cacete. Será que o meu socão... Não, não é nada. Agora o Rayman Bodybuilder. Aê, jovem. Obrigado. Show. Ah, lá vem o Grilaciota. Tá, tem que ajudar alguém. Vai, vai. Isso aqui tá me dando as fases do Mario de água. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, tá acabando, oxigênio. Tem um baita de um paredão de energia ali. Outro ali. Olha, gente. Ah, tem um negócio aqui, ó. Gente, essa fase é bem labiríntica. Vamos lá. Ah tá, eu voltei pra cá pra cima. Ah, tem um lugar aqui que tá trancado. Thank you.
Ai, meu Deus. Nossa, não acredito. Nossa, eu volto lá do jogo, que isso? Foguete com perna again. Pô, será que eu volto lá? Vamos lá, né? Pô, como é que eu vou fazer? Tem que correr, né? É pra caraca. Ah, essa parte tem que fazer um negócio, né? Então tá bom. Boa noite, Baruco. Você tá assim agitado, meu amor? Você tá latindo pro nada, meu amor? Como você sempre faz, meu amor. Tá, sua amiga baleia vai fazer alguma coisa pra gente? Baleia. É pra seguir a amiga baleia. Bonito. Cadê a Elise agora para poder fazer a voz da baleia do Trap Jack, né? Nossa, ela faz muito igual. Interesseiro, credo. Ai, não! Cadê? Sirenha safada, cara. Ali, ó, agora. Eu adoro os barulhos. Acho que depois de algum momento ele vai ter que voltar na parte do foguete com perna. Ah, sim. É, faz sentido. Navio naufragado. É, as fases estão ficando cada vez mais complexas. Umas coisas muito doideira pra fazer. Vai, mira ali. Isso. Droga. Hey.
Oh, volta ali, volta ali. Dando certo, né, Brasil? É, que eu não libertei o bonitinho. E eu tava ouvindo help aqui perto. O legal desse jogo é que eles fazem bem ecossistema mesmo, né? E tem os pássaros eles estão tentando pegar as piranhas, aí tem também aqueles mosquitinhos. Quero saber onde é que tá esse help, velho. Cadê tu? Dentro do mastro? Jesus. Então, tem que vir aqui. Ah, tem um túnel ali, ó. Só preciso acertar, né? Aí. Fui mole, mas tudo bem. Tem como voltar lá. A pessoa que fez foi perversa assim, nossa! Ups, botou lá. Aí, opa! Aqui, ó. Jesus. Ai. Nossa, perversa mesmo. Toma essa, otário. Quando a gente acha que vai encontrar paz, tem um macaco te esmagando, sim! Nossa mãe, o jogo! O jogo! Mas é isso, gente! Ah, por hoje é só, porque, nossa, esse jogo dá nervoso! Caraca! Mas é muito bom!
É muito louco. Agora sim a fase da segunda máscara. Frenético. Frenético demais. Frenético demais. E aí, o que vocês estão achando do jogo até agora? Pra quem né, já jogou e tá relembrando, e pra quem nunca jogou e tá vendo pela primeira vez. Tá nervoso, mas é bom, é. Ai. Nostalgia total, não lembrava que era tão difícil. Sim, Luiz, nossa. Muito bom, é bem emocionante ver. Levei vários sustos, é. Tô me divertindo tanto. A Júlia passando mal comigo aqui. Ai, gente, esse jogo é muito maneiro. Eu tô gostando a beça da dificuldade dele, ao mesmo tempo da... Ele não é, sabe, procedural, tipo de, ah, você tem que enfrentar uma fasezinha por vez, e aí tem um chefão, bababá. Ele tem uma historinha, ele tem um enredo, e você precisa seguir o enredo. E às vezes você volta numa fase pra poder fazer uma coisa diferente, né? A gente acabou fazendo isso com aquela passagem do Derek, aquela passagem que a Julie ama, da morte, né? E isso eu achei muito maneiro, sabe? De você revisitar a fase para poder fazer outras coisas, ao invés de somente fazer uma única missão sempre, né? Então, tô fazendo outra fala, tô bem... Tá bem legal levar. Beleza, Luiz. É certeza que eu faça... É certeza que... Eu acho que eu vou fazer terça. Eu acho. Ou terça ou quinta. Eu vou confirmar com vocês. Tá bom? Quinta-feira que vem ou terça que vem. E eu tô tentando fazer uma por semana pra não quebrar com faculdade, né? Mas é isso aí. Mas eu espero muitíssimo que todo mundo tenha gostado. Tô gostando da beça de jogar. Eu espero que tenha melhorado a stream. Porque na última live o jogo tava muito escuro, né? Tava dando uma pipocada. E é isso, jovens. Boa noite pra todo mundo. Boa noite, Júlio. Boa noite, Luiz. E apareça mais vezes pra esse jogo legal. Boa noite, Fefi. Boa noite, Karine. Boa noite, Ataque-Plaque, que tava aí. E até a próxima live. Tchau, tchau.